Fala galera, sejam todos bem-vindos ao canal Lazão Cascavel. Eu sou o Lucas, como vocês podem ver, eu estou aqui com o Lazão para apresentar para vocês esse projeto incrível. O vídeo repercutiu muito, o pessoal pediu, então nós estamos começando aí. Então Lazão Cascavel por quê? Porque tipo assim, ó, o Cascavel foi o que puxou muito o vídeo. A gente faz uma coisa bem feita, uma coisa com carinho, com amor para vocês, isso, respeitando todas as regras. Cuidado com os animais, isso, né, Raposão? Eles são 100% silvestres, né? O respeito é acima de tudo. Deus acima de tudo, em primeiro lugar, Deus. Estou aqui ciente que nós é instrumento de Deus. Então, quer dizer, se ele deu essa oportunidade para nós, vamos tentar fazer a coisa bem, com amor, com carinho. Exato. Respeitando cada detalhe, a natureza, o lugar, como funciona a roça, entendeu? Então, tem muito conteúdo bom para vocês. Tem certeza que vocês vão curtir. O macaquinho, que foi um sucesso, sabe o que é? São nativos. Vem todo dia em casa, vou mostrar para vocês. Filmamos aí com carinho. Assim, mas sempre com fruto orgânico, não dou coisa assim que vai estragar a saúde deles. E galera, gostaríamos muito que vocês nos acompanhassem nessa jornada, apoiando e divulgando o nosso trabalho. Não se esqueçam de deixar o seu like, comentar e se inscrever no canal para que possamos continuar produzindo mais conteúdos interessantes e informativos para você. A sua opinião é muito importante para a gente. Então, sem mais delongas, vamos para o vídeo. Fala galera, tudo bem com vocês? Como vocês podem ver, a gente está aqui na entrada do sítio do Lazão já, preparado para apresentar esse primeiro vídeo do canal, que é muito importante. E galera, é isso, a gente vai tentar fazer o nosso melhor, o Lazão já está esperando a gente lá. Tem muito conteúdo legal, muito conteúdo bacana, vocês não podem perder. A gente separou coisa exclusiva para vocês que só a gente tem. E você só vê aqui no canal Lazão Cascavel. Então vamos descer lá para ver o Lazão, vamos embora. Lazão! Epa! Bora, você? Ah, fera aí, como é que tá? Aí, bom, começar hoje aí? Tranquilo, né? Tranquilo, acordando agora. Você chegou? Uai, nós acabou de chegar aí, cara. Não, chega aí. O cachorro já foi me receber, olha eles aí. Olha o lobinho aí. Eu vou tá aí. Ô, Fábio, você chega aí, senta ali. Vou... Opa, vamos. Eu conversa aí um pouquinho aí. Vamos prosear. Vamos fazer um café aqui, você viu? Beleza. Levantei agora também, rapaz. Opa, cafezinho? Nós gosto de café, hein? Não vou recusar, não. Conversa ele daqui a pouco aí. Fica à vontade aí. Beleza. Fala, Lazão. E aí, como é que tá? Tudo jóia? Ué, cara, estamos aí. Vemos um videozinho aí, repercutiu, deu uma boa repercussão, entendeu? Ele fez assim, assim pra... mais simples, mostrando o meu dia a dia aqui, como é que é. Só que aí, nós temos muito conteúdo. Aí o pessoal ficou curioso, como é que é as cobras, essas coisas, entendeu? Do cascavel, até inclusive apareceu até uma caninana. Certo. Aí o pessoal apareceu hoje, você tava aí, você viu ela aí. Hoje ela veio visitar a gente, né? Ela veio na época do Free. Quando você chegou aí, eu falei, se o Lucas vir cedo, vamos pegar as tomadas dela. É. Você, inclusive, veio cedo. Você veio certinho, você veio em cima. Então, o primeiro vídeo nosso, pessoal. É isso. Nós estamos aqui começando. Tá... Desculpa o atraso, né, Lucas? É. Eu não tinha equipamento. Ele estava, tipo assim, aguardando, assim, não tinha microfone. Ele começou gravando assim, porque é difícil você começar assim. Nós somos ninguém, nós começamos nada aqui. Apenas um vídeo repercutiu aí, minha imagem está rodando aí, eu tenho que dar uma resposta. Isso. Eu, tipo assim. O pessoal ficou curioso, e aí, isso é verdade, como é que é? Então, dizer que é verdade. E o pessoal essa... tá curioso nas cascavel, nós tá com umas tomadinhas dela aí, Tem, inclusive, eu ia falar pra você. Você tava falando da caninana, da cascavel, os ciclos dela não se cruzam porque é época diferente que ela aparece, diferente, aqui, tipo assim, o cascavel, ela, por exemplo, tá pra aparecer, mas aqui sai pro mato pra procriar, entendeu? Porque ele não vive aqui definitivo, ele é nativo. Eu falei, pessoal, então na época, por exemplo, Começou a entrar o frio, ela parece, ela é frieta, veio para ficar aqui. E a Caninana, todo dia cedo, ela está esquentando o sol. Sim. E a época dela, veio depois lá, por exemplo, assim. Começou a... Você, bom, os ciclos quase se cruzam, mas não fica junto, não. Certo. A Caninana vai embora, não sei para onde vai para... Fica alguma loca aí, o Cascavel do mesmo jeito. Então, eles não é definitivo aqui. Eles têm a passagem deles aqui, igual o Cascavel. Fica aqui uns 3, 4 meses, certo? Quando tiver rato, ele elimina os ratos, depois ele vai para o mato, tá entendendo? Só que aí ele existe, as tomadas nós tivemos dele aqui dentro, aí muito bem feita, você lembra que é? Sim, sim. Explica para quem quiser, estiver duvidando, porque aquele vídeo anterior ficou meio embaçado, o pessoal duvidou, para não vi Cascavel. É, pessoal. Então... Ficou meio assim, meio no canto. Vou mostrar para você em cima do saleiro que nós tem ali. Tem um desse assim na sala. A gente vai fazer uma filmagem complexa aqui por onde ela entrou, a gente vai explicar certinho para vocês. Porque tem gente que acha que tá brincando e que não é real isso, mas é real. Elas vêm, elas visitam a casa do Lazão como um lar delas. Isso. Ele é bem o animal da natureza, né, Lazão? Isso. Ele é nativo, não é? Não é Cascavel que eu peguei assim, trouxe para cá, não é? Tem por si. Ele vem e vai embora que ele quer, você viu? Não fica obrigando ele a ficar. Acabou os ratos, ele vai procurar comida, evidentemente. Ele vai pro mato aí e ficou uns 3 meses, olha que ele, meio quando ele tá invernando, ele trocou o casco, você lembra? Troca a casca, até firmar a casca dele, você lembra que é? Então já vai pro mato, ele pega, a barriga cheia, vai fortalecer o casco dele, depois volta de novo, você lembra que é? Certo. É mais ou menos por aí. Igual tem os macaquinhos, você viu que presença, acabaram de chegar aqui, né? Eles acabaram de chegar, a gente também vai pôr no vídeo aí. Tem muitas tomadas deles que as crianças gostou, pessoal, né? Tem que mostrar. Isso. Hoje é um domingo, entendeu? Eu tava aqui, dar um giro por aí, porque domingo dá um passeio. Isso. Então até o dia do domingo eu vou mostrar pra vocês. Eu tenho um cachorrinho acabando pra todo lado com ele aí, você lembra que é? O Lobinho, é um cachorrinho muito bonitinho. Então ele costuma andar de moto, eu levo ele de moto, você lembra? Então eu levo ele todas as vezes, assim, eu levo ele, eu tenho que ter um companheiro, eu paro em certo lugar assim, de certo lugar bonito, até bonito ter um pet com você, assim, um cãozinho com você, entendeu? Inclusive a cachorrinha aqui. Qual que é o nome dela? É essa que eles falam do nome do canal, Lazão? Pô, lá, o Duarte vai me passar depois, não sei quem vai falar lá. Essa aí que é o nome que a galera tá escolhendo lá? É, curtiram ela, bonitinha demais. Essa aí é o xodó. Ó, já tá começando a andar comigo também já. Ela é amorosa. Cada vez você leva um, você viu, pra não dar aquele... Não dá briga, né, Lazão? Leva dois, você viu, tipo assim. Eles gostam de passear, cara. Sabe, nós tá apertado, porque tem que lançar o vídeo, porque o cara tá divulgando lá. E o vídeo tá aí, cobrando a gente. O pessoal fala, cadê o canal? Cadê esse Lazão Cascavel? Então eu tô aqui, eu tô dizendo que peço desculpa pela demora, nós tava editando, não tinha nem equipamento. A gente demorou a soltar o vídeo porque a gente quis fazer um conteúdo bem bacana pra vocês, é simples, mas bacana, que dê pra você entender. Coisa pra você sentir em casa, né? Sim, isso. Não tem essa coisa de esnobe aqui, não. É assim, velho, caipirão, tô na roça aqui. É isso. Olha, botina, normal. Muito tempo a gente falando desse canal. Até o Luca lá de Franca falou, o Luca Pereira, né? Menino bom, né? Nós fizemos um vídeo aqui. Ele divulgou pra mim, ficou até meio queimado, porque não estava no ar ainda. Agora eu vou colocar essa semana. Tem muito conteúdo, coisa aqui, muita diversidade para mostrar. Porque é bem grande, tem muita curiosidade aqui que você vai gostar de ver. Então, o que vai acontecer? Vou mostrar a região, os detalhes bonitos da região. Assim, tipo assim, mas diferente, uma visão diferente. Isso. Não é uma visão que vocês estão acostumados a ver. Nós temos uma lógica meio assim, não é distorcida. Nós trabalhamos na contramão, nós procuramos ver de uma forma diferente. A gente quer mostrar a vida simples no campo, mas de um jeito diferente como a galera nunca viu, entendeu? Do zero mesmo, que nem o Lazão tá falando. A gente vai errar, a gente vai acertar, mas a gente vai evoluir junto com vocês, e é isso. Não dá uma forma igual, você lembra que é? Tanto é que tem o Cascavel aí, é uma aventura. Porque é perigoso, aí no dia a dia aí, ó, você tá andando, quer dizer... Alguma hora, posso resumir, ele me pega, entendeu? Isso. É a natureza, né, Lazão? É o que a gente vai preservar no canal, é a natureza, 100%. Isso. Mostrar umas imagens bonitas de flores aí. Olha, inclusive tem um... Ensinar aquele doce de limão, o pessoal quer saber como é que é. Sim, é importante. Ensinar como é que os pés de mulher que a gente faz de melado, uma coisa diferente. Começa tudo aqui, do zero daqui, entendeu? Pega a cana, moe a cana, mexe com a cana, torra o amendoim, tudo assim. Uma coisa gerada aqui. Agora tem o café que você vai mostrar, que você mostrou. Sim, tem a receita de café, galera, vixe. Chegou socando o café que você viu. Tem o café fazendo ele do zero, né? Literalmente do zero, né? Pegou no coco, soquei no pilão, banei e torrei. Moí ali e fiz o café. Tem aquela banadeira ali em cima, o pessoal quer ver ela funcionando, entendeu? Então as construções que nós fizemos aí, sustentável, o pessoal quer ver, entendeu? Eu também trabalho, faço algumas, por exemplo, cabanas, digamos assim. Eu estou evoluindo, eu estou começando a aprender. Igual, por exemplo, igual de YouTube, eu nunca mexi, não entendo nada. O menino aqui que tá coordenando, o Luca aqui, que tá trabalhando comigo aqui, você viu? Não, que ele isso, é bom, Lazão, menino, a gente tá tudo junto aí. Tem a nossa equipe, a gente vai trabalhar para fazer o melhor. E galera... A coincidência é Luca, tem hoje... o Luca de lá, o daqui. Não, ué. Verdade, né? Nome bonito. Não, é... E galera, esse vídeo hoje para vocês vai ser baseado mais na Cascavel, na Caninana. A gente vai mostrar as duas, também os macaquinhos aqui que a gente chegou, eles vieram, não teve como a gente deixar de filmar eles, porque... É uma coisa muito bonita, nativa, então é a natureza, é o que envolve o canal e a gente vai fazer questão de frisar isso. Então galera, a gente vai para a Tomada das Cobras, vamos mostrar a Caninana e a Cascavel para vocês, fiquem ligados aí. Pessoal, a surpresa que a gente teve aqui hoje, a Caninana, né, Lazão? Pois é, cara, aí pra você ver, em cima da casa, meu. Essa aí, ela é própria de comunheira mesmo, ela fica mais nos telhados assim, deu para pegar morcego, rato, entendeu? E o povo tem muito medo dela, né, Lazão? Achando que não, ela tem veneno. Precisa, ela não precisa, é uma cobra pacífica, né? Uma cobra pacífica, ela não tem veneno. Ela não é que nem a Cascavel. Não, a Cascavel é diferenciada, ela e a Cascavel não combinam, você entendeu? As duas não se bicam, você entendeu? E o que ela alimenta mais, Lazão? Não, ela... Rato, morcego, essas coisas assim, por isso que ela vai na casa velha, entendeu? É pelas comunheiras assim. Não precisa ter medo, é cobra pacífica. Então ela vai embora, não é agressiva, assim, né? É ficar lá dela, ó, pra você ver. E essa aí tem quase uns 2 metros, né? 2 metros por aí. Essa aí mora aí, constante. Ó. E quantos anos, Lazão, você isso faz tempo. Só que ela, igual eu te falei, ela desencontra do Cascavel, você lembra que é? Uhum. O Cascavel chega, e é tipo assim, ela não tá aí, ela não combina. Ela fica mais no telhado, o Cascavel fica por baixo, no meio dos entulhos, entendeu? Elas não ficam no mesmo ambiente, você lembra que as duas. Certo. Aí ela tá tomando sol, na verdade. Tá, toda manhã ela vai aí, porque ela tá fria, ó, pra você ver aí, ó. Essa, ainda mais essa época de frio. Olha lá aquela árvore caída lá, tá vendo aquela árvore? Quer dizer, lá vê a ponta dela ali, ó. Aqui eu tô numa escala, que eu vi ela lá de baixo assim, eu falo, vou pegar o pessoal ver. Aí pra você ver, tá vendo aí, ó, pra você ver. Nós viemos aqui, teve a sorte de ver aí, ó, pra você ver, coisa linda aí. Não linda assim, ela é exótica, né? É. Ela tá dormindo, você lembra aquela... mas parece que ela tá olhando pra nós, ó, tá dormindo. Vamos ver se eu pego outras coisas melhor dela aqui. Vamos pegar ela de lado aqui pra ver, ó. Ver se dá, cara. Vamos ver. Porque aqui, gente, tá meio difícil subir aqui, mas... É uma escada, tá aqui no cantinho aqui, ó lá, pra você ver. Aqui é como isso. Aqui tinha um pé de birja em cima da casa, um pé de birja, tá vendo aí? Eu deixei subir lá, subiu em cima da casa o pé de birja, tá vendo? Isso aí, ó. Bonito, né? Bonito pra caramba. Flor em cima aí. E ela fica aí tomando sol, olhando o pé de beijo, né? Toma o sol, ela mora no telhado aí, ó, aqui, por exemplo, a hora que o sol esquenta muito, ela vai dar um jeito, entra aqui no cantinho, onde eu tô aqui, ó, ela entra aqui e vai pra comunheira fora, ela dorme assim, ó, dorme entre as teias e os cargos, você lembra? Aqui é as capas de teia, foi na comunheira. Então, gente, essa aí é a Caninana, o Lazão, a gente filmou pra você ela. E é isso. Lazão, e o Cascavel chegando aqui dentro? Pra você ver, essa tomada eu fiz ela antes, tá entendendo? Porque agora, atualmente, ela não tá aí, pra você ver ela aí. Como é ela tá em posição de defesa aí. Defesa. Ela vai pro lugar dela, vai pro cantinho dela. Ela tem que passar perto de mim, lá. Você vai entrar no cantinho aqui, ó. Você viu? Aí, ó, pra você ver como é que ela é tranquila. Ela tá nervosa aí, ó. Essa aí é a fêmea. Olha lá. Olha lá, ela tá no... Agora não diz, olha o tamanho dela aí, olha lá. Vocês estão duvidando? Olha pra vocês verem aí, ó. Caramba. Olha pra você ver que coisa dela, olha lá. Quantos metros ela deve ter, Lazão? Não é muito metro. Ela vai crescer, ela vai encurtando, engrossando, tá entendendo? É assim que ela funciona, entendeu? Muito bonita esse Cascavel aí, entendeu? Ela entrou pela porta da frente ali, né? Pela porta da frente, olha lá. Agora ela vai para o canto dela, lá. Olha lá. Você tá vendo? Ela é terrível, essa aí é a mesma daquela do vídeo do... É, do vídeo, Eduardo. Primeiro vídeo, essa aí é até famosa, pra você ver. Essa cobra é famosa pra caramba, né? Nossa senhora. Coisa linda. Daqui a pouco o pessoal vai querer dar um nome pra ela. Não, essa aí é Cascão, vou dizer. É o casal, né? Ela vem, essa aí é a fêmea. Porque ela cruza aí, com um mês mais ou menos, que entra no cio, vem um punhado de macho, tá entendendo? Aí, a hora que ela cruza, o que acontece? Acho que ela cria no mato, porque ela nunca criou aqui. Nem sei como é que funciona o cio, entendeu? Eu só sei falar até onde eu entendo, você lembra que é? Eu vi assim, visualizando ela. Essa ideia de pequena tá aí, acostumou. Aí, ó. Não é coisa bonita. Ela é muito exótica. Nossa, aí, ó. Olha o guiso dela. Ela deu o sinal, que é ir pro cantinho ali, que ela dorme no canto ali, ó. Tem um cantinho, eu até mostrar pra vocês ali depois. Ela dorme ali, o lugar que ela sobrevive. Deixa pra você ver que coisa linda aí. Aí, ó. Câmera lenta aí, ó. Que legal, cara. Que legal, que coisa exótica. Isso é um cascavel mesmo. Isso aqui é de verdade, gente. Não é fake não, gente. E Lazão, ela dormindo no saleiro. Pra você ver aí, ó, pra você ver. Aí é outro vídeo. Eu gravei aí esses dias aí, ó, porque nós tínhamos equipamento pra poder soltar, eu guardei, pra você ver, o pessoal ouvir, o pessoal não duvidar. Ela tá no saleiro, ela tá dormindo, ela foi adormecida aí, ela ficou uns 10 dias, ela pegou muito rato, entendeu? Ela vai digerir, ela ficou um lugar mais adequado, é o saleiro ia tentar uns olhos aí, entendeu? E ela tá aí, quietinha, ó, não tá quietinha, nem levantando o guiso dela. Isso aí eu fui pegar o sal aí, ó, que eu vi que tava pesado, eu fui ver quem que tava ali, o Cascavel, ó, pra você ver, ó. Eu tenho costume, eu deixei ele, ficou uns 10 dias, nem mexi, peguei sal em outro lugar. Pra vocês que acham que Cascavel não sobe nas coisas, porque tem muita gente aí no YouTube que fala que não sobe. Ela subiu, a gente vai mostrar para vocês o saleiro agora, para vocês verem como é que ela fez. O garalto, lá, pra você ver. O, tá ali, o Lazão vai mostrar para vocês o caminho que ela fez para chegar até lá. Não, mas ela tem uma lenha ali, ela passa através da lenha, entendeu? Sobe através da lenha. Sobe, não, não sobe em árvore, não, é difícil, entendeu? Porque tem um canto de lenha ali, tá no cantinho, vai subir pela lenha fora e sai ali no saleiro, entendeu? Certo. E ali ela pega rápido, porque os ratos passam aí. Ah, ali é um local pra ela também, de caça. Os ratos ficam mexendo, porque aí tem resto de comida, essas coisas assim, os ratos vão mexer aí. Aí ela pega eles aí, entendeu? Aí, ó, pra você ver, ó. Aí ela tá se defendendo, ela tá dormindo. Mas muitas vezes aí, o rato mexendo, ela percebe, ela pressente. O que ela vai fazendo? Ela vai dormindo, ela vai rodeando, você tá entendendo? Ela não fica no mesmo posicionamento, ela vai movimentando no mesmo posicionamento, uma posição difícil. Ó. É com uns 10 dias assim, ó. Nossa, deu 10 dias desse jeito aí. Entendeu? É muito aí, tempo, ó, né? É difícil, é muito tempo, entendeu? Aí, você vê, aí você vê, cara. Que exótico, né, cara? Não, mas tem que ver que é assim mesmo, você vai observando, tem muito, vamos pegar muitas tomadas dela, que tipo assim, tá pra aparecer, você tá entendendo? O que passa, achou, começa o frio, ela aparece. Sempre foi assim, entendeu? Que a regra é isso, ó. Ela aparece, ela fica aí o tempo todo, ela limpa os ratos, ela é caninana, aí... A caninana vai por cima e ela vai por baixo, tá entendendo? Você tenta proteger, os ratos não chegam. Não, agora tá, eu percebi que os ratos estão sumindo. Ah, é? E tinha muito. Eu pensei que o Cascavel tá aparecendo. Quando ele chega, tem algum lugar escondido, talvez, porque ele não aparece de cara, ele fica primeiro alimentando. Certo. Depois que dá as caras, entendeu? Olha pra você ver. Ele já deve estar até comendo, porque os ratos sumiu. É não mesmo? Tô vendo mais rato, tava um silêncio então... à noite, entendeu? Ou foi ele ou foi a caninana? Não, a caninana eu percebi que ela tava aí, sabe o que foi, cara? Ela caiu no forro. Tá entendendo? Ai, eu tava assim de noite, eu tava dormindo de noite na cama, ele veio quebrando no fogo. Ela deu um bote, algum cego, algum rato, ela não negocia, assim, entendeu? É. Então ela caiu junto com o negócio do fogo, o rato, não sei o que é. Assim foi aquela barulhada, assim, ela dominando a presa, tá entendendo? Entendi. Em cima do fogo, assim, na cabeceira da cama, aí conheci. Eu pensei, a caninana tá aí, eu fiquei de olho, porque eu te falei, vamos ficar de olho que a caninana pode estar por aí. Não consegui pegar a tomada dela, você viu, né? Que bonito que foi, cara, ela hoje. Mostrar pro pessoal que não. Aqui não tem papo furado, né? Não, não. Tem muitas coisas boas para mostrar. Isso aí é só um aperitivo, né, Lazão? Não, vai ter muita coisa. Ô, Lazão, agora nós vamos mostrar o saleiro aqui da Cascavel, gente, ó. Entrando aqui. Aqui, ó. Tá aqui, foi aqui que eu filmei ele aqui, ó. Aqui, ó, o saleiro aqui, ó. Aqui, ó. Qual que é o caminho dela, Lazão? Não, ela fica nesse canto aqui, ó. Entendeu? Esse canto aqui, ela sobe aqui e ela se ajeita aqui porque vem rato também, você tá entendendo? O rato vai aí. Vem aqui, ela já pega aqui, nesse ponto aqui, ó. Aí eu vim fazer a janta, fui pegar assim, sabe, não tem maldade aqui, aqui tipo assim, ó. Aqui ó, um precisa do outro, vamos dizer assim. Eu precisei para pegar os ratos e ele precisa de eu para proteger ele, talvez, você entendeu como é que é? É verdade. E o outro lugar, já, talvez eu tinha até matado, cuidado com as Cascavel. Então aqui, ele tá tendo a chance dele de... Um ajuda o outro. Tá entendendo? Pessoal, como falamos anteriormente, a gente fez a filmagem dos macacos assim que a gente chegou. Eles vieram pro Lazão, vocês podem ver no vídeo, está alimentando eles. Então a gente não vai ficar falando muita coisa não, a gente vai com uma música, uma trilha sonora e vocês vão curtindo as imagens aí, tá joia? falei para você, nós vamos, gradativamente, nós vamos melhorando. Nós estamos começando do zero, tipo assim, ó, nós temos muita coisa para mostrar, mas muita coisa mesmo. Ó, já está gravado, quantas coisas que tem, não é? Cara? É verdade. Coisa de qualidade. Conteúdo, galera. Nós deixou, tipo assim, talvez, esse não está mostrando, é um começo, você vê como é que é. Né? E tipo assim, nós estamos atrasados, o cara está exigindo, está cobrando os caras, fala, se está bom os caras, o cara não aparece, não é? Estamos aqui, não é? É. Criativo, assim, mostrando um caminho mais adequado, entendeu? Um caminho mais assim... mais provável de ser o caminho certo, não é? Certo. Eu vou tentar aproximar da razão. E galera, não deixa de se inscrever no canal, deixar o seu like, curtir, comentar, sugestões, né, Lazão? A gente vai responder a todos, a gente vai responder críticas, a gente vai ter elogio, e é isso, gente. Tipo assim, saiu assim, ó, com a cara e a coragem, é o primeiro vídeo mesmo, né, cara? Ou seja, foi pressa, ó, e ficou bom, cara, fizemos melhor as pressas. Ou não foi? Foi. Ó, você veio cedo aqui, deu problema, você foi lá, consertou um negócio, voltou, você estamos fazendo uma coisa assim no improviso, meu jeito, gosta. E a gente foi coroado hoje, né, Lazão? Com a Caninana, ela aparecendo aqui, apareceu, cara, o que é isso? Se não tivesse dado um defeito na cama, você não tinha pegado ela. Então. Ó, pensei, ela começou, teve que terminar. Aí foi lá, buscou o equipamento, pegou da camisa. E para terminar o vídeo, porque tipo assim, ó, vamos terminar mais tarde. O cara tinha que postar amanhã, né? Que é segunda, né? É verdade. Você teve de editar à noite aí. Bom, o vídeo feito tá correndo mesmo, vai ter falha, é ou não é? Não vai ser um vídeo assim, perfeito. E alguma coisa aí eu tô aprendendo, me desculpa se eu falar algum equívoco, é ou não é, cara? Certo. Mas tá aqui Lazão, é isso, né? Agradecer os youtubers. Foi incrível, a turminha foi de uma capacidade incrível, assim, a coisa repercutiu, projetou. O primeiro Juninho Brandão lá de Itaú, o Juninho é um cara nota 10, um cara tem um coração enorme, entendeu? O dia que eu encontrei lá assim, o cara, ó, começou com ele, entendeu? Sim. Depois veio o Eduardo, foi incrível, o Duarte foi aquela explosão, o Duarte foi ótimo, excelente o Eduardo, tem que discutir, entendeu? Aí, por exemplo, Juninho, Eduardo, depois veio o Luca de Franca, Luca Pereira, um menino bom demais na conta. Ô, os caras 100%, só cara bom. Muito obrigado a turminha, tudo aí, cara. Eles que vieram aqui, expuseram você, né? O cara é muito bom, viu, cara? Ó, tipo assim, todos os três vídeos tá bem contados, você não é que é? Certo. Tá tudo lá em cima, tipo assim, eu fico satisfeito, eu gosto, tipo assim... Eu tenho que responder, porque como é que eu vou responder? Eles vão responder por mim, não tem jeito. Não, é verdade. Então, esse canal, para responder, quando ele quer trocar umas ideias comigo, falar como é que funciona isso? Ó, dentro do que eu entendo, eu te explico. Eu não vou falar assim, eu sei totalmente, mas pelo menos assim, uma parte boa, assim, resumindo, eu consigo, tá entendendo? Então, resumindo, então, qualquer dúvida aí. É isso, né, Lazão? A gente está à disposição. Então, crítica, dá sugestão, porque nós estamos começando, sabe o que é? Mas pelo menos nós estamos encarando, não é? É isso. Nós não estamos deixando a deriva aí, porque, tipo assim, meu nome tem muito comentário a meu respeito. Como é que eu vou responder? Então tem que abrir um canal, não é? Então, conto com vocês, dá um apoio aí. Então, ó, à medida do possível, nós vamos mostrar uma coisa muito boa para vocês. Coisa educativa, com conteúdo. Não é coisa de nível baixo, não. Só garanto para vocês. Muito obrigado. Galera, muito obrigado por estar com nós nesse vídeo. Até o próximo vídeo. O próximo vídeo a gente vai trazer um conteúdo bem legal para vocês, um tema bem legal. E é isso. Eu espero que vocês curtam, que vocês gostem, né, Lazão? É, o primeiro vídeo. E é isso. Ó, qualquer crítica aí, ó, tem muita coisa para mostrar. Tomada do Cascavel, duvidou, porque eu tenho que mostrar, porque a pessoa, você fez montagem? Não, tá aqui, pegar essa tomada, porque o vídeo não ficou pronto. Era para pôr naquele dia, porque nós não tínhamos equipamento nenhum, né? Zero, certo, é verdade. Ó, nem, ó, por exemplo, celular, aqui não pega celular, lugar difícil, entendeu? Então, vocês veem, gente, olha. É uma dificuldade, entendeu? A gente está cercado de coisa, é difícil até o sinal do celular aqui. É, então, pessoal, aqui é difícil. Vai ser uma oportunidade de eu responder algumas perguntas, entendeu? Assim, por exemplo, mas tipo assim, umas perguntas educativas. Não é pergunta assim de baixo calão, assim, não, não me interessa, não é? É verdade. As coisas assim que evoluam, que me melhorem, não que me piorem, você tá me entendendo? Eu quero melhorar, então eu conto com vocês, tá bom? Muito obrigado. Isso. Obrigado a todos, viu, galera? Até a próxima, viu? Falou! Um abraço.